Olá, seja bem-vindo ao Conquiste Resultados. No vídeo de hoje, eu vou apresentar para você esse conjunto aqui de bateria e carregador da Sony, OK? E o que, que é esse conjunto aqui? Esse conjunto aqui é para baterias para filmadoras da Sony, do tipo essa aqui, ó. Aqui eu já apresentei para vocês, que é a CX240 da Sony. E por que que eu estou trazendo este conjunto aqui de baterias e carregador. Primeiro porque é o seguinte, essa, essa câmera aqui da Sony ela é, faz a, a carga da, da bateria por aqui ó, por esse cabo USB e ela vem só com uma bateria que fica aqui nesse compartimento aqui ó, nesse compartimento aqui. Então o que acontece, é uma bateria que dura em torno de, com médio uso né, vai, ter, vai durar em torno de uma hora, uma hora e quinze, uma hora e vinte. Aí acaba essa bateria você fica sem bateria. Tem que ficar carregando então, a bateria dentro da câmera, ou seja, junto com a câmera. E o que faz com que você fique com a câmera inoperante o restante do tempo, se você for filmar mais de uma hora. Então, aqui com esse conjunto, o que acontece? Acabou a bateria ali. Eu coloco esta bateria aqui, nova, e ponho para recarregar a outra bateria aqui. Eu vou abrir aqui o conjunto, começando aqui pelo. Pelo carregador e pela bateria, e já volto para mostrar para vocês um pouco mais das características. Mas lembrando que, se você quiser já adquirir esse conjunto aqui, clica no link aqui abaixo que eu estou deixando aqui, onde você pode adquirir a um preço bom. A entrega é muito rápida, vem bem embalado. É um produto original, tá ok? Ou seja, você pode comprar com segurança e garantia. Então, tá interessado aí ter uma filmadora ou até mesmo uma câmera compacta, né, como a RX100 da Sony? Você então pode então comprar esse kit aqui. Eu vou desembalar, mostrar rapidamente e e vamos ver a qualidade do produto. OK, então estando aqui já devidamente embalado, você tem a bateria aqui, que ela é este modelo aqui, ó. NPBX1, tá OK? Ela é uma bateria de, vamos pegar as características principais aqui, ó. Ela permite até 80 minutos de gravação em vídeo e 330 fotos que você pode bater com ela. Ela é do tipo de estamina, que é uma característica das baterias da Sony que dão maior durabilidade. Ela tem 3,5 volts, 4,5 watts hora e 1240 mAh. Como eu falei, ela é para ser utilizadas em filmadoras ou handcams como essa aqui e algumas câmeras compactas da Sony, aqui vem a bateria Ela é original, tem o selinho aqui Você tem aqui a caixinha Para guardar, e você tem O carregador da Sony Que é um carregador de parede Você abre aqui, e você consegue Então, é, colocando a bateria Aqui, né Fazer a carga, e Depois que fizer a carga, deve durar Entre uma, uma hora Uma hora e pouco de carga, aí você então Coloca na sua filmadora Então é isso, ó, bateria o Kit de bateria e carregador para filmadoras handycam e câmeras compactas da Sony, então, ok? O link, mais uma vez, para você adquirir esse produto está aí abaixo, ok? Recomendo. Vou ficando por aqui. Se gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal, deixe um comentário. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigado.